Meu nome é Marcelo Coutinho e eu venho apresentar o trabalho intitulado Otimização da técnica de reflectometria pelo algoritmo PSO na localização de falhas em haste. O trabalho está dividido em introdução, onde um breve relato do problema é apresentado, o uso de reflectometria no domínio da frequência, a medição experimental através dessa técnica, FDR, o método de otimização PSO como solução para o problema, alguns resultados e discussões, bem como as considerações finais. Bem, a fixação das torres de transmissão de energia elétrica, por meio da ancoragem de hastes metálicas, elas têm sido amplamente utilizadas pelas empresas transmissoras devido ao seu baixo custo de manutenção e de instalação. Porém, caso a instalação dessas hastes ao solo sejam mal feitas, elas podem sofrer algum processo corrosivo, e nesse processo corrosivo, se for bastante severo, pode levar à ruptura da haste e, consequentemente, à queda da torre. Então, como um método de inspeção, ou seja, para inspecionar essas hastes, saber se elas estão corroídas ou não, é utilizado um método de inspeção visual. Esse método de inspeção visual ele consiste na escavação da torre para sua completa visualização, caso haja a corrosão, caso se apresente uma corrosão nessa haste, ela é devidamente substituída, caso contrário, ela é reprojetada para ser instalada no solo novamente. Então, a técnica de reflectometria no domínio da frequência, ela é bastante utilizada para detectar falhas em cabos coaxiais e antenas. Ela consiste em transmitir um sinal de múltiplas frequências para a linha de transmissão formada pela haste de âncora e uma haste cobreada e correlacionar esses sinais refletido e transmitido na conexão do cabo coaxial à linha com a haste. Como assim? Existem alguns projetos e alguns trabalhos recentes em que se usa essa reflectometria no domínio da frequência e tomando como teoria a teoria de linha de transmissão. A haste de âncora ela já está enterrada no solo, porém você pode fazer do artifício de uma segunda haste, uma haste cobreada, forme essa linha de transmissão com a haste de âncora e a partir do sinal refletido desse conjunto, vai haver um sinal referente a uma haste de âncora intacta, ou seja, sem nenhuma corrosão, e um sinal diferente quando houver essa corrosão. Para isso, esse sistema ele vai ser composto por um analisador de redes vetorial, que vai fazer essa função de injetar o sinal no sistema, para fazer a interconexão dessa haste de âncora com essa haste cobreada. Foi desenvolvido um conector de alta frequência, denominado MDSC, que é do inglês Microwave Device of Supporting and Connection, e ele vai justamente fazer isso. Ele vai receber o sinal oriundo do analisador de rede, vai ser uma ponte entre esse sinal oriundo do analisador e o conjunto, a linha de transmissão formada por essas duas hastes. Então, analisando esse gráfico à direita do sistema proposto, que foi um conjunto de hastes de âncora e de haste cobreada de 1 metro, é possível perceber variações no valor do VSWR, ok? Ao longo do comprimento desse sistema, né? Essa distância ela é obtida utilizando a transformada inversa de Fourier, okay? E esse gráfico vai ser melhor analisado para uma faixa de 2 metros no próximo slide. Então, tomando como base 2 metros, né, de comprimento, que seria 1 metro aproximadamente, né, do cabo coaxial, e o segundo metro referente à linha de transmissão propriamente dito, você nota um comportamento variado, né, através do valor do VSWR. Então, 5 marcadores foram colocados, né, nesse gráfico, e é possível identificar o seguinte: no marcador 1 é referente, né, à conexão do cabo coaxial à porta de entrada do instrumento, né, do analisador de redes. No ponto 2 é o tráfego do sinal pelo cabo coaxial, então você praticamente não vai ter nenhum tipo de reflexão. No ponto 3, onde essa mudança abrupta do sinal corresponde ao conjunto do MDSC mais o começo do sistema da linha de transmissão, né? Então vão haver algumas reflexões nesse ponto e esse sinal sofre essa mudança abrupta. O ponto 4 e 5 fazem referência à linha de transmissão, okay? Então, no ponto 4 é possível perceber que há uma pequena variação em torno de 1,60 m, o que pode corresponder a uma haste corroída, né? Caso não houvesse essa corrosão, o sinal do ponto 4 seria similar ao sinal do ponto 2. E o ponto 5 é responsável, né, representa o fim da linha de transmissão. Então, o método de otimização PSO, né, ele pode ser convenientemente adaptado a essas medições obtidas através da técnica FDR existente. Como assim? O método, né, a proposta dele, né, é otimizar a região onde é identificado as possíveis corrosões, uma vez que se o sinal obtido não for significativo, né, o suficiente, ele pode ser entendido como uma mudança como por exemplo, no ponto 3 apresentado, né, ele pode ser entendido como uma mudança do meio, onde sai de um cabo coaxial para o sistema da linha de transmissão. Então é interessante otimizar, né, a área onde a haste pode estar corroída, né? Então o método ele vai visar isso, ok? Para a utilização desse método, né, é levado em consideração a distância, né? Ela não é tão simples, né, de ser obtida, mas ela depende basicamente de 3 parâmetros, né, para a calibração, que seria o C, que é a velocidade da luz, o K, que seria o fator de velocidade, e isso depende do meio onde o sinal está sendo trafegado. Então existe um valor específico do fator de velocidade para um cabo coaxial, existe um valor específico do fator de velocidade para um par metálico, e assim vai. O número de pontos, né, em que você quer a resposta desse sinal, então isso aí vai ser obtido através do analisador de redes, okay? E a distância ela depende também da relação entre a frequência máxima e mínima, né, ou seja, do span do sinal. Tomando como um exemplo os valores da tabela direita, né, então você tendo um fator de velocidade de 0,79, um número de pontos de 201 e como frequência mínima 600 MHz e frequência máxima 4 GHz, você obtém uma distância máxima de 6,37 metros. Okay? O valor da frequência mínima ele é inicialmente aleatório, porém, se quisermos fixar os valores do fator de velocidade, do número de pontos e da distância, né, ou seja, deixar a equação em função somente das frequências, você pode realizar esse procedimento que é apresentado na equação 2 à direita. Durante a execução do PSO, né, esse sinal do VSWR ele é representado pelas partículas, né? Então, a partícula ela vai ser atualizada a cada interação. Okay? Após essa primeira interação, né, é avaliada a função para cada partícula. Esse valor ele vai atualizar o P-Best e o G-Best. O que seriam isso, né? A melhor solução encontrada, né, durante uma interação ela é conhecida por solução P-Best, enquanto que a melhor solução encontrada por todo o algoritmo PSO ela é referida como G-Best. Então, esse valor entre VSWR e o melhor valor encontrado por cada interação, ele inicialmente, né, na primeira interação ele é um valor aleatório, porém ele é um valor aleatório seguindo a premissa de um span fixo pré-determinado. Okay? Com isso, se o sinal nessa primeira iteração ele for um sinal já satisfatório, esse valor é retornado para o G-Best e o PSO é finalizado. Caso contrário, novas iterações vão ocorrer com a atualização da velocidade e da posição de cada partícula. Então, essa velocidade e a posição de cada partícula, ela tem relação direta com o P-Best, com o G-Best, bem como de outras constantes, como a constante social, a constante cognitiva, o peso associado à velocidade da partícula, né, que é o W, e o número de partículas. Para o caso apresentado para esse problema, né, foi utilizado a constante cognitiva no valor de 1, e ela vai estar relacionada com a velocidade cognitiva, né? A constante social com o valor de 2, que vai estar associado à velocidade social. O número de partículas vai ser em torno de 30, e a velocidade da partícula ela vai ser o somatório dessas duas velocidades, bem como da velocidade da partícula na sua posição da sua primeira iteração. Okay? A frequência mínima ela foi iniciada em 300 kHz devido à frequência mínima do analisador de redes, e ela foi varrida, né, essas iterações foram realizadas para as frequências mínimas de 30 kHz até 1 MHz. Não houve um aumento desse valor de frequência mínima, pois ao chegar em 1 MHz foi obtido, né, o melhor desempenho em relação ao valor mais aproximado e o desempenho da máquina, né, utilizada, dos computadores utilizados. Bem, para o sistema apresentado com a haste com a linha de transmissão, né, com as hastes de 1 metro, foram realizados 5 iterações, né, cuja amplificação máxima ela foi obtida na sua terceira iteração. Então, na quarta e na quinta iteração houve a convergência na iteração 3, e na quarta e na quinta iteração o resultado se manteve, né, então elas foram descartadas. Normalizando, né, o resultado em relação ao VSWR, né, o ganho médio relativo, né, desse valor entre as medições com e sem a utilização do algoritmo PSO foi de aproximadamente 90%, né, na referida região de desgaste destacada pelo círculo vermelho. Bem, considerações finais. As hastes de âncora, né, possuem atualmente um custo bastante elevado, né, de manutenção, né, para as empresas. A técnica de FDR ela permite tornar essas manutenções mais baratas, pois a haste de âncora será desenterrada apenas de forma preditiva, né, pela resposta da FDR, ou seja, caso ele acuse que há realmente um desgaste, a haste vai ser inspecionada visualmente. Se não houver uma corrosão, ela não vai precisar ser inspecionada. O algoritmo PSO, né, foi, portanto, proposto para melhorar a localização, né, desses desgastes, dessas falhas, a partir da resposta do FDR. O objetivo do PSO foi amplificar, né, esses valores de VSWR na região do desgaste a partir da otimização da faixa de frequência utilizada. Bem, gostaria de agradecer esse trabalho. Esse trabalho foi um projeto, né, de pesquisa, que é um projeto de pesquisa financiado pela Aneel e a empresa STN, que é Sistemas de Transmissão Nordeste, e como executora tem-se a Universidade Federal e o Instituto Avançado de Tecnologia e Inovação, o IATI. Obrigado.